pedra! Ai, meu Pedro! Olha a pedra! Olha a pedra, louco! Malola! Arco, meu Deus! Tá gravando? Tá gravando minha cabeça, rapaz! Ah, dona, os tijolos, cara! Ah, dona! Ah! Meu Deus! Demônio! Fudiu! Ai, eu nunca vi, não! Olha aqui, Rafa! Isso vai dar YouTube, cara! Ah, dona, olha aqui, cara! Ah, fudiu! Olha aqui, meus filhos, aqui, ó! Oh. Ah, dona minha! Gelo agora, que gelado! Ah. Reclama pelo beijo! Vamos dar um no pescoço. Cada um no pescoço.